Sai daqui, seu machista. Para do cão! Esquivo. Esquivo. Eita, pô, será que eu vou sobrar pra contar a história? Eu vou ficar esperando aqui, se ela vir, eu dou mais um esquivo.
Essa mina é muito burra, viu? Já tô em outro lugar e ela nem me viu. Oxe, o que é isso aqui?